dia, minha gente. Olha só, acabou a folga. Voltamos pra Fortaleza, Alisson. Eu tô um pouco triste, porque eu gostei muito do povo baiano, mas nada como a sua terra natal. Nada como a nossa terra natal, Vitória, mas eu vou te dizer que hoje eu tô com um clima de saudade. Dois. Um é porque a gente voltou e a Bahia, essa terra da alegria, dá saudade mesmo. Mas o segundo motivo eu não vou dizer agora, mas tá assim, ó, coração apertado, tá não, Charles? É verdade, eu acho que hoje vocês vão saber uma novidade que vai rolar aqui no É Hoje, que vai dar muita saudade, não só pra gente, mas pra muitos de vocês que estão em casa, e com certeza, mas ó, ainda hoje a gente vai contar essa história direito, né, Vicky? Olha, esse negócio aí de saudade é bom, mas não vamos falar de saudade agora não, vamos falar de moda. Perfeito, perfeito, o que é que a gente vai mostrar aí pra galera de casa? Eu conheci uma loja colaborativa que chama Elabore, e vocês vão conhecer junto com a gente tá usando Elabore agora, inclusive. Vamos conhecer, então? É muito diferente lá, é muito bacana. Olha daí. E aí, Alisson, achou o que é de mim hoje? Pai, você tá linda como sempre, mas hoje especialmente linda. E você achou o que é de mim? Achei que você tá muito exibido. Eu achei que eu tô também muito bacana, porque, rapaz, eu tô apaixonado por essa loja, que foi indicação inclusive sua, viu, Vitória? E eu quero levar pro público conhecer aí esse novo conceito de loja colaborativa, né? Queria que você explicasse para o público a diferença de loja colaborativa para multimarcas. Ah, tá. Bom, é, realmente isso é uma questão que todo mundo assim fica, ah, por que que eu vou colocar em loja colaborativa e não na multimarca? Se a Elabore fosse multimarca, eu pegaria, por exemplo, um produto, colocaria o preço que eu quero. Então, se tu me dá o produto, não sei, por R$40, eu posso vender ele a R$80, a R$200, a R$300. Só que aqui, a ideia é que a gente foque na marca e tenha um cuidado com o cliente. Com o cliente de cada marca que tem aqui. Aqui eu tenho mais de 60 marcas e eu tenho que ter cuidado com todos os clientes dessas marcas. Então a pessoa vem aqui, escolhe um espaço, coloca o preço que ela quer e desse valor é que eu tiro uma porcentagem. Agora assume o microfone e vai mostrar com a Larissa a parte feminina da loja, o que é que tem aí pra mulher. Depois eu volto e a gente vai mostrar masculino, pode ser? Eu vou, porque em compras eu sou boa. A gente tem bares. Esses bares que eu acho muito legal, como é o nome da marca? Ambar. Esses bares eu acho legal mostrar, porque ele é super versátil. Aqui, é, na verdade, é um cropped. Você pode usar pra sair, porque eu uso tranquilamente. E você pode usar pra ir pra praia. Tem pra todos os estilos. Aí tem vestidinho. Mas tinha umas coisinhas aí. Gente, essa aqui. Eu cheguei aqui, eu bati com essa marca, vocês não têm noção, diretíssimo. Ela tem umas coisas muito legais, ó. Cropped, que eu sou doente por cropped. Então, a gente trabalha com algumas marcas de acessório masculino, que uma delas é a Tal Acessórios. Ele faz uns conjuntos, já deixa pronto, né? Porque existem alguns homens que não têm a paciência de começar a fazer a combinação, então já tem tudo prontinho. Esse tipo de blusa, você usa o quê? Com calça skinny, com bermuda, com o quê? É mais adequado usar com skinny. Aí a gente bota uns acessórios, bota os cordões pra ficar bem estiloso. Eu tenho de outros estilos que não sejam vestuário e acessório. A gente também trabalha com decoração, né, os quadros, plantinhas e a gente tem livros. Muito bom, Larissa. Olha, eu gostei demais da loja. Eu indico, Vitória já indicou aqui pra vocês, eu indico também, venham na Elabore, vão encontrar preço, qualidade e conforto, porque você pode visitar muitas coisas num cantinho assim, já bacana, com atendimento super legal, que eu gostei demais. Indico. E a gente usa Elabore. Exatamente.
Olha, eu não gosto de comprar, mas eu queria levar quase tudo. Rapaz, tem que segurar essa menina pra ela não comprar. E eu vou dizer, vocês mulheres de casa, a dica que eu dei aí na matéria é muito boa. Uma loja como a Elabore tem tudo pra você comprar. Parece um shopping. E é barato, gente. Aqui, uma camisa dessa que a gente tá vestindo, pelo menos essa minha aqui, custa 60 e poucos reais, gente. Você não encontra. Gente, o bom é porque nós, mulheres, pelo menos eu, sou um pouquinho consumista, dá pra levar tudo. É verdade, lá tem um espaçozinho bem bacana que você pode jogar videogame, passar um tempinho lá. É bem diferente, a loja vale a pena você conhecer e ver como é diferente lá, Elabore, muito bacana. Leva o boy pras compras, deixa ele jogando videogame, ó, aproveita o cartão dele. Boa dica, agora é o seguinte, Charles aí, todo sarado, né, como sempre, já fez várias matérias fitness, mas agora eu me aventurei nessa com uma dica sensacional. Você me traiu, a gente disse que não ia ser fitness. Não, cuidando da saúde, cara. Quem não quer uma barriguinha chapada, né? Fidel, essa dica. E o Alisson saindo aí, ó. Quem não quer, né? Vamos lá, o Alisson, eu acho que ele é um cara bem esforçado. Já, já ele vai mostrar o tanquinho dele aí, vai aparecer. Se liga aí na dica. Olha que hoje eu tô aqui pra ensinar uma dica molezinha pra você, pra ficar em forma, barriga chapada, bumbum durinho, perna sarada também, todo mundo em forma. Sabe como, gente? Bem simplesinho, ó. Você pega um pneu desse aqui, você encontra em qualquer borracharia por aí. Do lado da sua casa, tá passando pela BR, borracharia, compra um pneu desse aqui, que se eu não me engano deve ser de um trator. Aí você vai fazer o seguinte, ó. Empurra o pneu, pá! Pronto, pô, pneu, aí vai levantando ele e baixando. No final desse exercício você vai estar sarado, olha só. Cansa só um pouquinho, tá vendo aí como é fácil? Pneu, ó, você encontra em qualquer canto, como eu já disse. O exercício, esse aqui vai lhe deixar sarado, tô certo, Souza? Não, você tá totalmente errado, meu irmão, você levantou esse pneu errado aí. E aqui não é o crossfit, aqui é o funcional, mas o crossfit também usa o pneu, que são exercícios de potência, resistência e força. Podemos fazer muitos exercícios em casa, né? O treinamento funcional é uma coisa que vai deixar funcionabilidade para o seu corpo. E eu posso fazer isso em qualquer ambiente. Vamos imaginar que você está em casa e isso aqui é uma cadeira, ó, né? Então, numa cadeira, eu posso fazer vários exercícios. Vamos fazer aqui, ó, um exercício pro tríceps, né? O músculozinho que a mulherada dá tchau e não balançar, né? Mantém a coluna reta, né? Faz a flexão do cotovelo, contrai o abdômen para estabilizar bem o tronco e faz esse movimento. Esse movimento é muito eficiente pro tríceps, né? Você deita, estende as pernas e os braços. Vai sentar e abraçar as pernas, ó. Esse movimento aí, trabalhar bem o reto abdominal, onde eu estava trabalhando ali isometricamente, mas dessa forma aí é mais, uma forma mais eficiente. Bumbum durinho. Bumbum durinho. Aí a gente pode fazer um agachamento, pega além de bumbum, pega muita coxa, né? Souza, para eu encontrar resultados fazendo esses exercícios em casa, quanto tempo que vai demorar isso? Isso vai variar de pessoa para pessoa, né? Porque não, e também não é só os exercícios. Preciso de uma boa alimentação, repousar minha musculatura que foi treinada e naturalmente treinar. Então é um tripé. Treino, alimentação e repouso. Quando eu falho algum desses pontos, eu vou prejudicar o resultado final. Vamos deixar lá na borracharia, fazer graça. É, pá, o homem agora com borracheira é melhor do que apresentador. O cara sabe mexer no pneu, viu? Tirou onda, viu? Como borracheiro, acabou a carreira de apresentador. Até o desafio pra ele empurrar esse pneu comigo, pra ver se consegue o tanto que eu consegui. Pá, se a gente ficar o dia inteiro ali, pelo menos uma horinha do dia empurrando aquele pneu, uma coisa eu digo, emagrece e cresce os braços. Eu não sei se a barriga fica chapada ou não, mas cresce os braços. Vou comprar um pneu desse, vocês vão ver. Mas
Mas, por enquanto, nós vamos para um rápido intervalo comercial. Mas fica aí que daqui a pouquinho a gente volta com muita coisa boa. La, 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 la.